Qual a diferença entre ansiedade e crise de pânico? Essa pergunta me foi feita no Instagram e eu fiz questão de fazer um vídeo para respondê-la, especialmente para não ficar nenhuma dúvida sobre isso, porque é muito comum as pessoas chamarem tudo de transtorno de ansiedade e não terem uma noção real das diferenciações de alguns termos utilizados, certo? Primeira coisa, antes de falar sobre isso, é que a gente precisa entender que existe a ansiedade que é normal e que não é um transtorno. Todos nós temos essa ansiedade, é uma ansiedade que nos protege de situações que possam ser ameaçadoras para a gente em algum nível, mesmo que seja de forma real ou imaginária, certo? E essa ansiedade, a gente precisa ter a noção de que é a parte que não é patológica de nós, né? Uma ansiedade que faz com que a gente atravesse uma rua rápido, cumpra nossos compromissos, né? Vá às coisas no horário combinado. Tudo isso faz parte de uma ansiedade normal. E deve existir, porque ela é protetora. Ela faz com que a gente tenha uma noção de urgência, né? Uma noção de soluções rápidas para coisas que a gente precisa, de fato, fazer, se defender e etc. Isso é uma ansiedade normal. Essa ansiedade normal não gera nenhum sofrimento. Mesmo que seja aquela ansiedade antes de você fazer uma apresentação, falar com alguém ou receber uma notícia, ela é normal. Quando é que essa ansiedade se transforma em um transtorno e quando que a gente fala em crise de pânico? A ansiedade, quando ela começa a te trazer sintomas físicos que geram sofrimento, como palpitação, dor no peito, sudorese de mãos, mão gelada, alteração de concentração, de foco, de memória, de sono, que é uma das principais alterações que acontecem em quadros muito ansiosos, né? Dor abdominal, quando tem até uma sensação de dormência ou mesmo de formigamento corporal, dor de cabeça, tensão muscular, né? Especialmente no pescoço e na nuca. Isso é muito comum em quadros em que a ansiedade já não é a ansiedade que a gente está falando, né? Ansiedade normal, e passa a ser uma ansiedade patológica, que a gente já descreve como um transtorno de ansiedade. E dentro dos transtornos de ansiedade, a gente também tem as classificações, né? Como o transtorno de ansiedade social, mais relacionado à exposição e julgamento, né? Transtorno de ansiedade generalizada, que é no qual a preocupação é predominante e tem também vários sintomas físicos relacionados. E um dos transtornos de ansiedade é o transtorno de pânico. Mas a pessoa me perguntou qual a diferença entre ansiedade e crise de pânico. A primeira coisa que você precisa entender é que não precisa que o paciente tenha síndrome do pânico para ele ter uma crise de pânico. Inclusive, um paciente que tem que ficar classificado dentro de um transtorno depressivo pode ter uma crise de pânico. Uma pessoa que está vivendo um estresse excessivo em algum momento, não faz nenhum tratamento psiquiátrico, não tem nenhum diagnóstico, não tem nada, ela pode apresentar uma crise de pânico, né? Isso, ou seja, a crise não significa a síndrome ou transtorno de pânico, que é a forma como a gente mais fala hoje. E o que de fato é a crise? A crise de pânico é uma crise de uma intensa ansiedade, medo, sensação de iminência de morte, como se você fosse infartar, ter um colapso a qualquer momento. Algumas pessoas têm sensação de que vão enlouquecer, uma sensação de descontrole de si mesmo. Você tem falta de ar, palpitação, sudorese, paralisação. Essa crise surge e dura no máximo aí uns 10 a 15 minutos. E aí você pode me dizer, ah não, a minha não dura isso, a minha dura muito mais. Em geral, as crises duram no máximo 15 minutos e o mal-estar dela, o mal-estar gerado pela descarga de cortisol, de adrenalina no teu corpo, é que faz com que você se sinta mal o dia inteiro.
o dia inteiro ou até no dia seguinte. Mas a crise, ela é autolimitada, né? E, inclusive, na hora da crise, a pessoa tem todos esses sintomas, né? Essa sensação que vai morrer, essa sensação de descontrole que tem que sair porque precisa pegar o ar, que é uma ideia que a pessoa tem que ela está com falta de ar, mas não existe falta de ar real dentro da crise de pânico. Ela é uma sensação que você tem de que faltou ar, porque, na verdade, o mecanismo que gera a crise é um mecanismo de luta e fuga, né, que o teu corpo faz. E aí ele aumenta a frequência respiratória, a frequência cardíaca, porque a ideia é que você iria fugir da possível ameaça, que nesse caso é não real, né? Na maioria dos casos é não real. Mas você pode ter uma crise de pânico desencadeada por uma ameaça real. Por exemplo, uma pessoa que tem uma fobia específica, uma fobia de barata, ela pode ter uma crise de pânico se ela se deparar com uma barata. Uma pessoa que tem fobia social, que tem problema, ela vai apresentar uma coisa na faculdade ou no trabalho, ela pode apresentar uma crise de pânico nessa situação, se ela tiver realmente com muito descontrole do quadro. Tá? E isso é muito, aliás, não é infrequente isso. A crise de pânico, por exemplo, pode acontecer você acordar e ter uma crise, né? Ser acordado com um desconforto, ou mesmo ela pode ser repentino, sem nenhuma causa aparente. A pessoa tá aqui assistindo TV, tranquila em casa, e de repente ela começa a ter um desconforto e ter uma crise de pânico, tanto que ela é chamada de crise paroxística, né? É uma crise repentina. E a gente chama de crise de pânico ou ataque de pânico, tá? Então, muitas pessoas podem ter um estado de ansiedade permanente, né? O dia inteiro muito tenso e ansioso, e nunca ter tido uma crise de pânico. Só que esse estado, algumas pessoas chamam, eu tenho pânico. Isso não é pânico, tá? Pode ser um quadro de ansiedade generalizada, mas não é pânico. E a gente tem que ter cuidado ao falar isso, porque pânico é uma palavra que remete a medo, e eu posso ter pânico de algo, né? Que aí seria medo de alguma coisa. Quando eu falo de síndrome do pânico, eu já tenho aí um quadro de uma pessoa que tem várias crises em um intervalo de tempo determinado, e a gente classificaria essa pessoa dentro do transtorno de pânico, né? Como a gente fala agora, dentro de um transtorno de pânico. Mas a crise em si, que a pergunta da pessoa que me enviou é exatamente sobre a crise em si é esse episódio de curta duração, extremamente intenso e de imenso sofrimento, de falta de ar, medo, aperto no peito, palpitação, sensação de que vai morrer, sensação de que vai enlouquecer. Algumas pessoas têm uma ou outra, né? Às vezes as duas, né? Essa alteração corporal, essa sensação horrível que está no corpo na hora da crise, tudo isso acontece, mas ela é, né? Não é necessariamente conjunta com o transtorno de pânico. E também, quem tem crise de pânico tem um problema de um quadro ansioso, mas não necessariamente alguém que sentir ansiedade torna isso um transtorno mental e nem necessariamente vai ter uma crise de pânico, certo? A gente tem que diferenciar isso, porque também essa maneira de ver, essa maneira de classificar corretamente, faz com que se trate corretamente, né? E possa se entender do que você está falando verdadeiramente, tá certo? Se você tem alguma dúvida sobre esses conceitos, dá uma olhada nos outros vídeos do canal e coloca aqui embaixo a tua pergunta. Se inscreve antes disso no canal, ativa o sininho para saber quando eu colocar outro vídeo. Mas escreve aí o que, que você tem dúvida, o que você gostaria de saber. Eu respondo todo mundo e estou produzindo todos os vídeos baseados especialmente nas dúvidas de vocês, certo? Compartilhe esse vídeo se você acha que vai ajudar alguma outra pessoa. E eu te aguardo no próximo vídeo. Até mais!